Esse gênio, para quem não conhece, ele é da década de 40. Ele passou aí um período desativado e agora fez 20 anos que estamos aí em atividades, né? Esse aqui foi o fundador, que é Pedro Júnior, né? Onde ele era uma pessoa muito criativa e aí, na realidade, ele criou um complexo, né? Aqui a Pousada Baixa Verde, o Águas Parque e o Engenho São Pedro, que ele fundou, né? Então, como eu falei, está com 20 anos. Com essa criatividade, né? Não deixando de fazer a cachaça Triunfo e também a parte da rapadura. Aqui a gente também, não só a cachaça, mas também tem aí a parte da rapadura, né? Nós fazemos aqui um diferencial também com relação à rapadura, que tem a rapadura mamão com coco, com leite, com laranja, com café, vem o sorvete de rapadura, vem o nosso licor de cana-de-açúcar. Então, ele era um cara bem, bem criativo, né? E aqui nós temos aqui nossos barris de carvalho, onde a cachaça vai ficar armazenada aí por 2 anos. Porque sendo no carvalho, a cachaça ela vai adquirir suas propriedades da madeira, ou seja, o sabor, o aroma e principalmente a cor. Vai ficar aquela cachaça envelhecida e aquela cachaça bem, bem encorpada, ok? O nosso processo aqui da cana começa lá do corte, né? Do plantio, né? Aqui nós não queimamos a palha da cana, não usamos adubo químico, não usamos agrotóxico, né? Quando a cana chega, nós fazemos todo o processo de quê? De limpeza na cana, né? A parte da moagem é toda na sepsia, né? Para não contaminar o caldo de cana. Então, esse é o nosso processo para lá na frente sair o quê? Uma boa cachaça, né? De qualidade. A gente quer o quê aqui? A qualidade, não a quantidade, né? Então, a gente faz todo esse processo desde lá do plantio até o final para sairmos aí uma cachaça de qualidade. Você está assistindo a TV Criativa, a sua TV na rede.